Continuando na seara de psicanálise e educação, dessa vez quero trazer um texto chamado Introdução ao Método Psicanalítico, evidentemente está em inglês, de Oscar Pfister, 1913. Texto, aliás, escrito por um grande amigo de Freud, importante frisar isso. Freud era um ateu convicto e seu melhor amigo era um pastor protestante. Pfister era suíço e, ao lado de Jung, obviamente, inicia a psicanálise na Suíça, mas acaba se tornando um grande amigo de Freud. Aliás, a correspondência Freud-Pfister é interessantíssima. Recomendo fortemente a quem tiver interesse, não só sobre psicanálise e educação, mas sobre a invenção da psicanálise. É muito importante para a história da psicanálise. Mas Pfister escreve um livro, originalmente lançado na Suíça, na qual ele delimita a introdução ao método psicanalítico. Então, Freud escreve um prefácio elogioso, não só pelos esforços de Pfister em divulgar a psicanálise, em divulgar os fundamentos básicos da psicanálise, mas Freud também se interessa bastante em pensar as questões da psicanálise e educação, na qual tenho comigo que Pfister foi seu principal expoente, ao lado de Anna Freud, que também escreveu por várias vezes sobre educação, fez várias pesquisas sobre psicanálise com crianças, questões educativas, enfim. O que mais importa nesse prefácio de Pfister é a maneira elogiosa com a qual Freud aponta as descobertas de Pfister, o seu esforço e principalmente a sua fidelidade. E como sabemos, Freud valorizava a fidelidade e não se dava bem com aqueles que discordavam de alguma maneira dele mesmo ou de sua teoria. É interessante perceber que Freud foi amigo até o fim da vida de Pfister, o mesmo não se pode dizer de Jung, ambos suíços.